As Luluvinhas é um grupo de amigas que se reúne todos os meses. Ela inicialmente começou com um grupo pequeno de 4, que foi virando 6, 8, 10, e aí a gente resolveu fazer com que esse grupo realmente se tornasse um grupo maior. Hoje somos mais de 100 mulheres. O objetivo principal é que a gente possa degustar um número de vinhos dentro de um conceito que é um jantar harmonizado com esses vinhos, e a gente aprende, socializa, cria novas amizades, tem a parte comercial também, que é muito interessante, há muitas trocas. Então, desde quando a gente criou o Luluvinhas, é um grupo que só vem crescendo. Isso que a gente quer democratizar o consumo do vinho, aprender a usufruir do vinho juntamente com o que tem de mais gostoso, que são as comidas, e o grupo é crescente. Então, que a gente quer que mais meninas nos procurem para participar deste grupo. A gente quer criar não só 1, 2 encontros por mês, mas 3, 4, 6... infinito. E no Instagram tem os nossos telefones de contato. Não é um grupo comercial. Esse é um grupo de colaboração, de amizade, de crescimento, de cultura em comum. Essa que é a ideia. A noite de hoje é uma noite muito especial para mim, especificamente, porque foi onde o mundo do vinho me pegou. A gente vai falar sobre os aromas do vinho. Então, uma noite muito especial, vão ser vinhos de alta gama, deliciosos, e cada vinho harmonizado com um prato especial. Música.